marcou foi um jogo contra o Palmeiras. Precisava vencer, mas a gente falou, olha, vamos ver se pelo menos a gente empata esse jogo. Miller, Edinho, grande participação do ataque do Palmeiras. E boa defesa de Edinho, o jogo começa realmente. Falta cobrada, o cruzamento, Kleber, Edinho. A cabeçada do zagueiro do Palmeiras. Falta cobrada, fechada, Edinho. Quando Miller fechava. Giovani, o toque. Wagner tentou virar, limpou o lance, a chance do Santos. Gol! Do Santos! O toque lindo de Giovani. A finta de Wagner. E a definição do gol do Santos. Aos 33 minutos do primeiro tempo.